fase, vou contextualizar isto em termos de percurso profissional e académico. Eu tive envolvido num projeto de produção de cerveja sem álcool na República Checa, e basicamente foi aqui que tudo começou. A República Checa é o país que tem maior consumo de cerveja por habitante. Nós em Portugal bebemos cerca de 63 litros por ano, por habitante. Na República Checa bebem 169 por ano. Ou seja, eu fui obrigado a gostar de cerveja na República Checa. E então, uma história engraçada que eu gosto muito de contar foi a minha primeira... Quando eu cheguei à República Checa, fui almoçar com uma amiga e então pedi uma cerveja, normal. E quando provei a cerveja, a minha sensação foi: mas o que é isto? Que cerveja é esta? Isto não vale nada. Foi mesmo assim. E porquê? Porque eu só tinha uma visão da cerveja que era a Superbock e a Sagres, que é basicamente a visão de todos os portugueses, que é só existe um tipo, ou existem três tipos de cerveja, mas é, são todas iguais, ou seja, é que a Superbock tem, a Sagres também tem, e a variedade é muito limitada. E basicamente isto deu origem, ou foi crescendo na minha cabeça, e eu fui percebendo que na realidade havia um mundo a explorar na questão das cervejas, assim como o Chacal explora a parte das comidas e da gastronomia, etc. Então, depois desse percurso de 6 meses na República Checa, estive envolvido num projeto com a Unicer, que era um projeto de mais técnico, mais científico, que era de monitorização em tempo real da fermentação, com recurso a fibras ópticas, ou seja, uma coisa muito mais científica. E agora, neste momento, encontro-me a tirar o doutoramento na Universidade do Minho, que é precisamente num sistema para diagnosticar fermentações, um sistema para aplicar a nível industrial para diagnosticar fermentações. O Francisco, que é o meu colega, ambos tirámos o mestrado em Engenharia Biológica na Universidade do Minho, e ele também teve um projeto associado às cervejas, e os dois tínhamos as competências ideais para avançar com um projeto, já tínhamos o conhecimento, a tecnologia, já sabíamos como fazer e avançámos para o projeto, para a criação da empresa Fermento e posteriormente para o estudo da cerveja artesanal. E então o que é que nos levou a fazer isto? Primeiro, tínhamos o conhecimento, como eu acabei de referir, conhecimento de produção, conhecimento técnico, equipamentos. Passámos 5 anos no nosso mestrado a estudar engenharia de alimentos e engenharia alimentar. Pois também tínhamos a paixão, ou seja, gostávamos de cerveja e identificámos que as cervejas portuguesas faltava alguma coisa, por isso acabou tudo por surgir de uma forma muito simples. Também pelo facto de termos um espírito empreendedor, porque ambos desde cedo fomos acompanhando negócios familiares, etc. Sempre tivemos alguma vontade a negociar. E depois também havia um problema, que é um problema que agora é cada vez pior, que é o emprego. O emprego para licenciados, o emprego para engenheiros, apesar de ser uma área das que tem maior saída, também é complicado. E havia, quando fomos para o mercado de trabalho, havia um problema que era não conseguíamos arranjar nenhuma empresa onde fôssemos incorporados, apesar de sermos bons alunos ou quer que seja, não havia possibilidade em Portugal. E então decidimos avançar com a criação de um projeto diferente, que é este da cerveja artesanal do Minho. Todos os projetos surgem porque é identificado um problema. E qual foi o problema que nós identificámos? Foi precisamente este. O mercado está centralizado, há duas marcas, que têm 95% da cota em Portugal, que é a Central Ser e a Unicer. A diversidade é muito pouca, existem 3 diferentes tipos de cerveja, depois existem uns mutantes que eu não percebo muito bem o que é, que são cervejas com chocolate, cervejas sem álcool de sabor a peso, isso não é cerveja. E então começámos a verificar que havia cada vez mais uma necessidade de importar cervejas e agora, por exemplo, em Braga, qualquer novo bar que abra tem uma gama de cervejas importadas muito diferentes e a um preço brutal. E nós pensámos, bem, isto aqui é uma oportunidade de negócio porque nós temos o conhecimento para produzir cervejas exatamente iguais a estas.
E depois também o que nós queremos oferecer é um conhecimento mais alargado acerca do que é a cerveja. Já agora aproveito para perguntar, quem é que daqui sabe como é que se produz cerveja? Levanta o braço, assim. Um, dois. Portanto, duas pessoas. Ou seja, é isto, o conhecimento acerca do processo é pouco conhecido e o que nós pretendemos fazer é precisamente oferecer uma cultura em termos de produção de cerveja, degustação, harmonização. No fundo, é isto que nós pretendemos mostrar. Eu vou passando e vou explicando melhor. Então, o nosso conceito, cujo nome de projeto é Cerveja Artesanal do Minho, pretende implementar dentro de um serviço de degustação, chamemos-lhe assim, não é bem um restaurante, mas sim um serviço de harmonização entre cervejas e alguns pratos regionais, é implementar uma mini fábrica, uma fábrica de cerveja artesanal no interior de um restaurante ou de um espaço de petiscos. E a partir daí criamos uma interatividade entre o cliente, entre a cerveja, o cliente passa a poder ir ver o processo, a perguntar, mas isto está aqui porquê? Porque é que esta fase é assim? O que é que estás a fazer? Posso provar a cerveja diretamente da cuba? E pronto, e é esta cultura que nós pretendemos implementar. Ou seja, o que eu digo é que o que eu estou a vender não é um produto, não é cerveja, mas é sim uma experiência, porque é o conjunto de três pontos-chave, que é a cerveja, a fábrica e o edifício onde tudo vai ser construído. A cerveja, porque para além de ser uma cerveja com matéria-prima importada e de excelência, é uma cerveja completamente diferente daquilo que existe, onde o sabor é real. Conseguimos identificar os sabores da cerveja, conseguimos identificar o malte, o lúpulo, que são matérias-primas do fabrico da cerveja, conseguimos identificar neste tipo de cervejas. Também pelo facto de ser uma cerveja 100% natural e ser servida com a levedura é um micro-organismo que transforma, no fundo, os açúcares em álcool, e a nossa cerveja é servida com esse micro-organismo que está aprovado cientificamente ter propriedades benéficas e reguladoras do organismo. E também pelo facto de ser esta fábrica pretende ser uma coisa relativamente pequena, ou seja, é uma cerveja no fundo regional e exclusiva. É também isso que nós pretendemos. Nós queremos nos distanciar das grandes marcas, fazendo uma cerveja regional que seja vendida em pequenos pontos-chave da cidade e no raio de 30 km, qualquer coisa assim. Depois, a fábrica, pelo facto de termos uma fábrica relativamente pequena, é muito fácil produzir receitas diferentes. E hoje chega um cliente: opá, mas devias fazer assim uma cerveja mais amarga, que eu gosto delas amargas, e faz uma cerveja assim. Nós temos essa capacidade de estar sempre a inovar. E, por exemplo, chega lá o Chacal e diz: olha, eu tenho este prato e gostava de fazer uma cerveja específica para este prato, consegues fazer isso com estes ingredientes, etc. Há realmente um mundo por explorar em termos de harmonizações de cervejas com gastronomia, etc. Também pelo facto do cliente poder visitar a fábrica vai gerar um interesse muito maior nas pessoas e vão começar a provar a cerveja de maneira diferente e a associarem-se ao nosso conceito. E também o edifício que nós já identificamos, já adquirimos, é um edifício completamente diferente a nível mundial, por isso é que eu acredito neste projeto, só nestes moldes, com a cerveja diferente, com a fábrica e com o edifício que está identificado. Isto tudo vai oferecer uma experiência cultural no ramo da cerveja. Agora aqui são algumas imagens do edifício, que são os antigos moinhos, na zona de Vila Verde, em Braga, que tem cerca de 200 anos. E é o único a nível da Zona Norte que tem três engenhos movidos pela força da água. Tem um lagar de azeite, ou seja, nós em teoria, se quiséssemos produzir azeite com a força da água, podíamos produzir neste local. Temos uma serra de madeira e um moinho de cereais. Ou seja, isto são tudo engenhos que se encontram a funcionar já no local. E o que nós pretendemos é usar este espaço, que é completamente rústico, completamente fora das zonas urbanas, para implementar a fábrica e gerar visitas
tanto ao espaço como à fábrica, como, e também ter a parte da harmonização das cervejas com alguns pratos típicos. Então, o que nós pretendemos é, no fundo, gerar valor à volta deste conceito todo, desde a criação de um copo, garrafas específicas, e também pelo facto de ser um espaço que tem a força da água, pode ser interessante gerar eletricidade, a partir daqui tornar, no fundo, toda a fábrica, todo o conceito completamente sustentável em termos ecológicos. Aqui eu pretendo mostrar, no fundo, o nosso percurso, desde o momento em que surgiu a ideia até o momento atual. Então, numa fase inicial, tivemos num curso de ideias de negócio, o Ideia Lab, que nos permitiu, no fundo, saber como é que íamos fazer isto tudo e gerar um plano de negócios. Fizemos um estudo de mercado, depois passámos para uma produção em pequena escala, 20 litros, mais para amigos, demos a provar, as pessoas começaram a dizer gosto mais desta, porque é que gosto mais desta, e a partir daí fomos avançando, criámos a empresa Afermento, que é no fundo uma empresa que o negócio central vai ser a cerveja artesanal de alumínio, mas vai ter outro tipo de produtos associados à engenharia de fermentações, que eu vou explicar mais à frente. Depois construímos e projetámos uma unidade piloto para a produção de cerveja de 500 litros, ou seja, atualmente conseguimos produzir 500 litros por mês, em teoria. Não conseguimos, na realidade, os 500 litros porque temos doutoramentos e não conseguimos estar sempre a produzir em contínuo. Era bom, mas só nós bebemos 100 litros de cada produção. Se pudesse, bebia, mas é melhor não. E depois, com esta unidade piloto, o que fomos fazendo foi desenvolvendo receitas, e desenvolvemos já 40 receitas diferentes, de estilos diferentes, e fomos limitando as receitas até chegar a 6 receitas base que já provámos que existe mercado para essas 6 receitas. Pois a prova de conceito, lá está, é dar a provar as cervejas e saber qual é a opinião dos consumidores, se gostam, se não gostam. Depois, criámos parcerias importantes, tanto com fornecedores de matérias-primas. Isto porquê? Porque as matérias-primas que nós usamos para a produção da cerveja são todas importadas. É uma pena, mas em Portugal só existem duas grandes fábricas de matéria-prima para a produção de cervejas diferentes. Que é, uma fábrica é da Unicer e outra é da Central Cer. Ou seja, é um monopólio já está de tal forma bem gerado que se eu quisesse comprar eu não podia, ou então só conseguia comprar uma variedade de cereal, que era algo que me interessava. Então tenho que importar tudo. Nesta fase, depois passámos para a aquisição daquele terreno com os Estreitos Moinhos, projetámos a fábrica para enquadrar naquele espaço, licenciámos a fábrica e agora estamos nesta fase, que é a fase mais complicada e cada vez mais complicada, que é a parte de financiamento. Então, este é o aspecto das nossas cervejas, daquelas 6 que eu disse que produzimos. Vão desde uma cerveja que tem 4,5% de álcool, que é uma cerveja de trigo, muito leve, a uma que tem 9% de álcool, que é uma receita belga. Ou seja, temos uma gama diferente de cervejas que permitem atingir vários públicos, no fundo. E então, este no fundo é o projeto da cerveja artesanal. No entanto, a Fermento, a empresa, tem parcerias já criadas para desenvolvimento de outro tipo de produtos. Uma cerveja, ou no fundo um sumo fermentado, ou seja, um sumo ou refrigerante com álcool, qualquer coisa assim, que está a ser desenvolvido em parceria com o MIT Portugal, que são alunos de doutoramento que fazem projetos nesta área. Vamos também a desenvolver equipamentos associados à engenharia de fermentações, etc. E estamos a ter também um projeto de desenvolvimento para leveduras associadas ao desenvolvimento de vinhos, cervejas, etc. Como futuro desenvolvimento, também pretendemos criar uma série de produtos que sejam associados à cerveja artesanal e, a partir daqui, gerar também uma cadeia de produtos onde possamos ter algum impacto no mercado. Ou seja, isto concluindo, qual é
o meu olhar sobre a inovação. É, no fundo, uma fusão destes fatores diferentes, ou seja, há conhecimento, há experiência, há parcerias já criadas, pois nunca esquecendo a parte do património existente em Portugal, mais concretamente no Minho, que nós queremos aproveitar, a parte da região, aproveitar ou dinamizar a região onde estamos inseridos, ter alguma visão e também arriscar, é no fundo esta o meu olhar sobre a inovação. E acho que é isto, a minha apresentação. Isto são algumas referências em notícias que saímos nos jornais. Pronto, e é isto. Obrigado.